Rapaziada, começa mais um videozinho pro canal. Estamos aqui em Pirapora, Minas Gerais, lá de Buritizeiro. Parei no posto aqui. Amigo meu tava vindo comigo, né? Botou uma carreirinha massa ali e o pneu dele, pum! Não entrou não, só que ele tá sem rádio. Aí me mandou, já tava pra cá. Olha isso aqui, tu é doido. Bora, né? Passar a franelinha nas rodas e botar pegada. De noite é ruim pra gravar, galera. Tem flecha, precisa. Passar a franelinha nas rodas pra botar pegada, mas tá rolando já, hein? Bora se jogar. É os guri. Aí, rapaziada. Carrão do Chorão, os meninos aí, ó. Olha os guri. Carrão de Chorão de São Gotardo. Nossa, aí acabei de dar uma meia sola. Tamo em Montes Claros, 1h da manhã. Acabei de dar uma meia sola. E pra quem é das antigas, conhece. Cara desse travecão aqui, ó. Denis Correria. Trabalhava comigo. Meu primeiro funcionário que rodava de caminhão comigo aí. É, que rodou comigo em patinete. Rodando essa carreta aqui. Quem sabe eu convenço ele mais pra frente a entrar na Terbocão de novo, hein? Acho que não vai lançar mais. Bradesco tá querendo liberar os créditos. Travecão do Homem Zero. Pato, pato, igual o Gustavinho. Tá carregado de sal pra Paracatu. Beleza. Olha lá. E aí, ô mini crack? Manda um salve pro pessoal do canal aí, ó. Aí, ó, tá falando aqui. Você trabalhava na patinete. Tem muita gente que não sabe, né? Ah? E o travecão, é bom mesmo? Bom? Cu de calanque? Jornal apagado aí, ó. Você abaixou a frente dele? Hã? Já? Não fica bobão, não? A carradinha, isso é doido. Uma vez eu corria falar, você quando você vai viajar, que não trabalha comigo, você esquece se tem bem material, você esquece se você tem família. Família agora não tem mais. Agora só tem esse carro agora e o dia e a noite. Né? Essas tochas. Vambora. No grau, passamos o pretinho. Apertei a cinta. Galera, falei nos vídeos anteriores aí, antes que já muitos comentários. Primeira carrada, a gente tinha nem cantoneira, ter que fazer cantoneira lá na hora. Vai viajar, nem pintada não tá. As cordas não deu porque eu queria, galera. Eu queria puxar os caras na frente. Mais rondante. É, minha 1620, quando foi na caixaria, deu só 5 viagens. Eu nunca trabalhei nela, não. Foi só motorista buchudo. Tinha mais preguinho pra puxar mais. Então, vamos organizar direitinho pra ficar massa. Tinha que puxar a cana frente, então, aqui em cima, mais ou menos, assim. Vai dar certo, comprar mais 300 metros de corda. O problema desse caminhão, galera, é só isso aí, ó. Ele não levanta muito, ó. Tá tudo levantado. Tá todo levantado. Mas pensa num trem, a ferramenta. Sobe correndo. Todo levantado é 4 dedinhos ali. Ué, é doido. É isso aí, bora se jogar, né? Ai, rapaziada, que estrada ruim. Cê é doido. Tamo aqui quase chegando nas Salinas. É a rodovia sem lei, né, que eles falam, né? Que é massa demais. Igual que agora, se eu quiser ir, o pessoal já desce lá de lá bem ciente. Mas eu vou, tô de boa. Vou ficar aqui. Rapaziada, essa viagem, tipo assim, no lugar que eu comecei minha vida, no lugar que eu comecei a ganhar dinheiro, no lugar que eu rodava na patinete. Eu viajo, sabe quando você viaja pra um lugar assim? Você lembra de cada detalhe da rodovia, cada curva. Dia que o caminhão estragou num lugar, dia que você parou pra ajudar um amigo. Puxa, olha lá a lua, gente, tá? Aí. Então é tipo assim. É muito top, velho, viajar dessa aqui. Pra mim, até pra não desestressar minha cabeça que eu tô precisando. Vai, doidinho, aqui vai. Tô junto com o Chorão. Chorão na dianteira aí, ó. Chorão do São Gotardo, trabalha na Sequita, onde a gente carrega a cenoura. O dia tá amanhecendo. O painel tá marcando ali, ó, 5h34 da manhã. Tô junto com meu parceiro Chorão, unidade 600 não sei se é 800, 834, um trem sim. Já tem muitos anos. Esse aqui é de 2019. Aí eu passei ele. Aqui mesmo tinha um amigo meu que tombou aqui uma vez. Aqui. Essa droga aqui passou direto pra cá.
eu tinha do passar dele e ele me chamou no telefone, que eu tô sem rádio. Falei, não, vamos junto. Aí nós voltou correndo, estourou um pneu, né? Parou pra ajeitar. Aí nós vindo junto aí, nós estamos vindo junto. Cara. Parei ali pra lavar as rodeiras, parou pra ficar lereando comigo. Parei pra cumprimentar meu amigo Ambev. Decidi gravar aqui pro canal, topei com o Ambev hoje. Ambev GBN, meu truta, meu querido amigo. Um abraço pra você, meu Ambev. De coração, um cara que é. Começou de baixo igual eu e Deus só vai abençoando o cara. É tipo assim, galera, que eu pensei. Financia um caminhãozinho, você trabalha igual doido condenado, você pagar ele, fica correndo aqui, ó, virando dia e noite. Essas estradas ruins, correndo risco de vida. De alguém vir em cima de você dar uma curva dessa, de algum dia acontecer alguma coisa, de assalto, tudo quanto há, aborrecimento de polícia, tudo quanto há, né? Aí você paga um, você financia outro. Eu sei que o Ambev é um cara batalhador, igual eu aí. Um abraço também pro nosso parceiro Bruno Garcia, né? Ah, eu, mas o Bruno Garcia agora vai dar uma carrada aqui pra cima junto, galera, nesses dois eixos. Agora eu vou começar a viajar mais frequente. Fiz umas mudanças na minha vida aí e vou viajar mais frequente. Ó, deve ter acontecido alguma coisa. É isso aí, cara. Bora. Galera, 116 aí, acidente lá pra frente do Genipapo lá, positiva. Ó. Fala, Tubarão. Bom dia, um abraço. Mas aí, tá passando ou não? Comentário lá, tá parado. Ih, chegou bem pedidinho. Tá, mas tá parando e passando ou não? Já caiu. E esse? Ele saiu do posto lá na frente da gente, lá na frente. Aí. O caminhão do pai do cowboy, galera, uma vez tombou aqui, ó. Eu vim, o cowboy veio comigo pra nós ajudar o pessoal. Mas você, cara, tombou aqui e morreu ainda. Passar essa curva direto, dentro do buraco. Não adianta, tem que ter cautela. A gente brinca tudo e tal, faço um vídeo pra vocês de vez em quando correndo. Mas assim, toda carga, todo caminhão tem seu limite. Não adianta eu entrar na curva ali que eu posso entrar só de 60, eu vou entrar de 80, 90, que ela vai puxar. Eu, graças a Deus, nunca aconteceu nada comigo. Porque eu tenho minhas loucuras tudo e tal, mas eu sei onde que eu posso botar. Me engavar não, mas graças a Deus nunca aconteceu nada comigo e eu já fiz muita arte. Uma vez que a patinete deitou, praticamente parada, foi com correria. É, mas faz parte. Galera, se jogando aí então. Amanhecendo mais um dia. Tô muito feliz de estar vivendo isso aqui de novo, né? Tomei sem tempo. Eu tô fazendo uma surpresa muito top pra vocês. Depois do caminhão vermelho, vocês vão agradar demais. Tô montando como se fosse pra ter bocão. Vocês não estão entendendo não, se prepara. Uma coisa eu te falo. Esse já dá pra ir trabalhar diretão. Já dá pra sair e já começar a faturar. E tem mola, viu, doido? O que eu gosto é maior da surpresa que tem mola. Fechou, galera? Vamos se jogando aí então, disse que tá tendo acidente ali pra frente, não vou cancelar o vídeo. Gravando de noite, eu tô desfocado, tem dia que é tipo assim, galera. O pessoal acha, às vezes, o cara tem os trem e tudo, eu sou ser humano igual todo mundo. Eu tenho meus altos e baixos, eu fico doente igual todo mundo, né? Eu tenho meus dias tristes, eu faço negócio, eu tento dar atenção a todos os fãs. Tenta dar atenção a todas as pessoas que querem conversar comigo. Tenta dar atenção, às vezes o cara, até um senhorzinho, vem cá e faz pergunta do caminhão, como é que é o rodo, como é que é baixo, como é que é a traseira alta. Por isso eu não incomodo, você vai explicar todinho. A gente tenta dar atenção, mas tem dia que a gente tá com a cabeça ruim, sou ser humano igual todo mundo. Tem meus problemas dentro de casa, tem meus problemas familiares. Tem meus problemas financeiros também, às vezes a gente tem as coisas. Mas chega um dia. Chega um dia que tem que pagar alguma conta alta, não tem o valor
na hora tem que correr atrás pra fazer, entendeu? Às vezes a gente tem as coisas, mas não tem dinheiro na conta, é isso que acontece. Graças a Deus, Deus vem me abençoando aí. É assim, a partir do momento que você sempre é certinho, gira as coisas certinho, os bancos começam a liberar crédito, é o que acontece. O Banco Bradesco hoje é ele que fica me ligando, querendo me oferecer pra me montar mais conjunto. Tô experimentando aquele caminhão do Gustavinho agora, como é que vai ser o ramo do grão, não tem conhecimento. Esse aqui também não tinha conhecimento. Rapaz, era 8 anos, que eu vim com ele. Mas ninguém. Depois de uma batalha, ninguém nasceu sabendo, né? Todo mundo tem sua primeira vez. Então vamos jogar. Minha carrada não ficou do jeito que eu queria. Queria ter colocado os tias mais na frente. Queria ter colocado mais rodante, queria ter colocado mais corda, né? Se fosse eu que tivesse que carregar o choquinho que foi, eu tinha colocado mais, tirado uma caixa, uma fileira ali do meio, jogado lá na última, feito outra escadinha lá atrás. Mas tá bom, primeira de muitas, se Deus quiser, a Pai do Céu vai me abençoar. Fico feliz, igual eu falei pra vocês, de estar vivendo isso aqui. E fico feliz também de estar mostrando um pouco das minhas viagens pessoal. O pessoal quer muito ver, igual eu era caminhoneiro. E o pessoal que me segue é o intuito maior é ver meus caminhão, é ver meu dia a dia. Então vou voltar a rodar até para alegar vocês. Deixem nos comentários dos vídeos o que vocês estão achando, o que eu posso fazer para melhorar meus vídeos. Que eu também sou meio cru, sou meio da roça, então não sou aquele youtuber profissional, não. Eu faço meu dia a dia. O pessoal que me vê gravando meus vídeos, as brincadeiras, tudo e tal, falando sério. Quando topa comigo pessoalmente, ver que realmente eu sou o que eu transpareço atrás da câmera, né? Mas é isso aí. Igual eu falei pra vocês, sou ser humano, tem meus dias bons, lindos, maravilhosos, mas também tem meus dias ruins. Esses dias eu tô com a cabeça meio betecada, mas estamos correndo atrás de prejuízo. Vambora se jogar então. Estamos chegando nas Salinas, disse que tem um acidente ali. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Qualquer coisa eu vou filmar pra vocês. Não gosto de filmar acidente. Pra vocês o que aconteceu, falando direitinho, tá? Fechou, tropa? Bora se jogar. Papai do Céu abençoa cada um de vocês de coração, que são meus inscritos, meus seguidores, e que realmente curte de verdade. Eu acho massa demais, igual hoje tava lá no posto da Venoi. O cara chegou lá, ele lembra de coisa até que eu não lembro, galera, pra vocês verem. Pessoas que realmente, não é menino não, é cara tipo assim, eu tenho 33 anos, o cara tem uns 40. Foi me contar a história que deitou o caminhão dele, tá rodando com um amigo dele ali. Então, todo mundo tem seus momentos. Eu contei pra ele que eu tive alguns momentos ruins na minha vida, mas eu achei que foi provação de Deus me testando lá atrás, e expliquei pra ele que isso aí pra ele também poderia ser. Ele tava bastante cotariado, que caminhão que ia quebrar da caixa, problema no motor, aí tá apagando, aí foi e deitou o caminhão. E eu também já tive quebrado muitas vezes, mas não abaixei a cabeça, continuei lutando. E Deus abençoou. Eu me sinto um cara realizado, um cara abençoado. Mesmo tendo muita inveja de mim, galera, que às vezes até contraria a gente escutar que o fulano falou isso, fulano falou aquilo. Eu quero que essas invejas transformem tudo em bênção de Deus na minha vida, porque eu não procuro fazer mal pra ninguém, então eu não quero receber o mal também. E que essa inveja se torne na vida da pessoa frutos pra ela correr atrás dos objetivos de vida dela. Olha que dia bonito amanhecendo. Obrigado, meu Deus, por mais um variado dia que o senhor está colocando na minha vista. Nossa, eu gosto demais quando amanhece o dia rodando. Olha lá a lua lá em cima. Então, toda pessoa que me desejar mal, eu quero que Deus dê bondade no coração dessa pessoa, porque eu, às vezes eu nem sei que ela existe e ela está me desejando mal para uma pessoa que nem sabia que ela existe, e eu não estou incomodando ela. Show, galera, bora amanhecer o dia. Papai do Céu abençoa cada um. Vou finalizar esse vídeo só falando esse pouquinho, mas vou gravar muitos vídeos pra vocês que vieram na minha cabeça essa viagem, eu vou tentar gravar. E qualquer coisa, joga as ideias pra nós aí, que às vezes, se for fluente, fluível, alguma coisa que realmente me
deu uma ideia top, eu vou gravar vídeo pra vocês, que os inscritos no canal aí pedir. Tamo junto. Galera que é das antigas aí, ó, até dos idas antigas, vai lembrar de quem tá viajando comigo hoje. Hoje é o Fresley, primeiro ETzinho que foi feito no Brasil há muitos anos atrás. Eu já tinha o Fresley, ganhei de presente. E hoje tem muita gente tem ET, mas o Fresley é famoso. Tipo, eu na minha casa tenho 3 ET, mas o Fresley é o famosão. Fechou, tropa? Então é isso aí, bora pro próximo vídeo. Papai do céu abençoe cada um que assistiu até o final. Pra você que assistiu até o final, deixe seu comentário e de onde você é. E não esqueça, hein, galera, tá rolando a ação daquele 124 vermelho. Tem muita coisa pra mim mexer nele ainda. Ah, e vamos jogar aqui no vídeo do canal. Vou colocar um companheirinho desse aqui pra vocês. Quem ganhar o 113, ó, 113 não, 124 vermelho. Credo, estrada tá ruim demais. Vai ganhar o irmão do Fredo. Fechou, tropa? Tu é doido, vai desmanchar a minha nave. Até o próximo vídeo. Clica no link na descrição do vídeo e se joga e acredita que eu vou levar pra você. Com uma semana e 3 dias chegamos a 40%, hein? É os guris.